Fala pessoal, ligado no Agronosso! Hoje, terça-feira, é dia dela, ó. Fazer o teste com a nossa Tobata. Demorou, mas chegou. Limpar ali os canteirinhos que estava plantado o nosso repolho. Há um tempo atrás colhemos tudo. E vamos trabalhar nele hoje. Pegamos nossa Tobata na mecânica na sexta-feira, se eu não me engano. Na sexta ou no sábado? E não testamos ela até hoje, porque não tive tempo, pra falar a verdade. Pegamos ela na sexta, foi na sexta mesmo. Cheguei sexta de manhã, ela tava aqui, tava na mecânica, travou nossa guinchadinha, teve um problema na correia e tal. Eu nem peguei a relação de peça que o Nezão trocou pra mim. Daqui a pouco vou ter que passar lá e dar uma olhada. Vi ele ontem, ele falou, ah, tá lá em casa lá, mas depois eu te mostro. Aí depois eu passo pra vocês aí, tanto o orçamento quanto o material que foi usado. E as peças que foram trocadas, né? Então hoje é nela que nós vamos trabalhar. Vamos lá. Primeiro dá uma checada no óleo, né? Tá baixo o óleo, bem baixo. Dá uma completada nele. Tá faltando 1 litro de óleo. Ou mais, vamos ver. Agora sim. Completamos com 1 litro de óleo. Agora a medida ficou boa, vamos ver a água. Completar a água agora. Água completada, combustível. Ainda tem, eu tinha abastecido antes dela quebrar, né? Então, vamos ligá-la. Nezão arrumou meu acelerador aqui, ó. Agora eu tenho acelerador na mão. Antigamente tinha que acelerar ali, ó. O negocinho ficou bom. Muito bom. Tô destrenado, hein? Deu uma aceleradinha aqui a mais, mas... Vamos tentar. Tem que ligar. Força, Marco. Deixa eu respirar um pouquinho. Tô destrenado. Gente.
a respirar. Vamos, danada. É possível. Acho que vou ter que comprar um diesel ali para completar. Deve ser isso. Combustível comprado. Vamos dar uma abastecida para ver se é isso mesmo. Aqui mais, né? Agora vai. Eu acho. Agora é fé no pai. Vamos lá. Aquecimento. Ai, danado.
mais nova aquisição aqui na roça. Meu chapéu. Comprei do senhorzinho ali, falou que é a mulher dele que costura. Comprei um avental também. Vamos tentar ficar limpo. Tirar aqui os canos de água, né? Pra poder passar esse tubarão. Agora vamos lá, dá partida de novo, né? Vamos ver se consigo de primeira. O trabalho de hoje foi esse, aqui na nossa horta. Sigam nossas redes sociais, @oagronos. Tamo junto.
tinha guardada, testada e aprovada. Super indico o trabalho do Nezão. Um abraço pra ele e um abraço pra todo mundo. Ai, que calor.